Como é que é, boy? Tudo bem com o mundo aí? Mas eu vou ver o que é que há de novo. Olha, presente, por tempo limitado, vocês podem enviar, receber presentes com os seus amigos, certo? Ok, comprar. Comprar como presente. Ok, obrigado. Assustadores fofos. The fuck? Ah, assustadoramente fofos. Como é que é, Tomás? Tudo fixe? Já jogo, mano, que bem. Então, como é que funciona a cena dos presentes? Aí, bem fixe. Mosca da bosta. Como é que se compra como presente então? Quer dizer, também é difícil comprar sem dinheiro, né? Isola. Ouvi dizer que tipo não se pode dar as tuas skins como presente, né? Bem bother. Olha a Rosie, como é que é a Rosie? Olha, estás a ver o meu vídeo? Estás doida? Ah não, isto aqui está fixe. Yeah, está fixe. Gosto mais dessa gaja. Bora lá, novo mode. Oh, explosivos potentes. Armas explosivas por toda a parte. Oh, bem podre, pensei que era sniper. Se não mete piada. Sou tua fã. Ah, obrigado. Droga. Ok, queres droga? Ai ai, bora lá, ai não, promoção. Pum, putz, pum, putz. Bem, nós vamos para onde? Bro,
Já não tenho eco. Olha, isso é bacana. Pampecita azulita. Pá, é um bocado. Amigo, só falta mesmo 4 azul. Tirei negativa assim. Bro. Para quem não sabe, eu sou muito bom de sniper, mas não gosto muito de Bolt. O portal desapareceu daqui. Isso é bem boulder. Ai, ai, ai. Imagina se me saísse a nova shotgun. Ainda não experimentei. Dizem que é muito OP. Ai, minha mãe tá caindo.
Ah, pode-se voar aqui. Bro. Vês, se fosse que a pesada tinha-lhe acertado na cabeça. Mas agora com a bolta cai bué, mano, estou habituado. Estou habituado a jogar de pesado. What the fuck? Não, mano. Oh, puto, que nojo. O gajo literalmente roubou-me aquilo, mas tipo literalmente. Mano, que nojo, a sério. Aquele headshot ia-lhe acertar bem tranquilo. Isso constrói, meu puto, constrói. Só constrói, meu puto, só constrói. Ai, deixei aquele lugar muito soro. A cena é que estava a levar todos os lados, também não tinha vida, mas também está-se fixe. Ai ai. Ah, aqui é o acampadinho em cima, quer dizer. Onde é que os acampados estão? Onde é que estão os snipers? Pum, tá muito OP, mano. Logo, mano, tinha que me assaltar, parmoleiro. Porquê é que não tenho balas de nada também? Uma passagem.
O quê, mano? Essas pampas estão muito ao pé, mano. Que kill! Até que foi bonito, até que foi bonito. Ai! Parou, parou! A minha mira está uma bosta. The fuck? Parece que eu tinha vindo ali. Até parece sem bot. Boa, sem balas de sniper. Puta, a cena é que estou a ficar sem balas de nada, mano. What the fuck, como é que isso é possível? Ah, só tenho balas de SMG e balas de coisa. What the fuck? Boa, filho da puta. Cabrão do cara, sabe? Mega. What? What? Olha o Waker, olha o Waker. Ainda nem experimentei a nova shotgun nem nada. Onde é que. What? Onde é que eu estou a ir? Puta, eu precisava muito de balas, mano. Vixe, só me estão a dar balas de rocket, mano. Como se eu precisasse de balas de rocket ou alguma coisa. Boa, 100 balas de SMG. Eu sabia que gastava ali. Simplesmente não queria estar a perder coisa. Não queria estar a perder a minha shotgun azul. Puta, isto é o som bugado? What the fuck? Yay, boa rocket. Boa, enfiar o rocket no cu, filho da mãe. É bug, fogo. Puta, eu tinha matado aquele gajo, mano. Não tenho balas de shotgun.
Bala shotgun, bala shotgun, bala shotgun. Ui, esquece, agora esquece, esquece, esquece. Ah, foi o último kill. The fuck am I doing? GG 12 kills. Epá, foi bem. Primeiro jogo que eu faço. Já estão no meu lobby, mas quem é que invadiu o meu lobby? Olha o piau, tinha que ser, tinha que ser. Quem é que mandou entrar? Oh my god! I got some light on. Fogo. Não dá a fazer lag depois, não? Hã? Não dá a fazer lag depois? Não? Olha, olha sempre para o meu lobisomem. Olha a fita, vou ganhá-la. Ixi. Olha, vai, bora fazer isto. E fazer competitivo. Savashin. Ai, bora, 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 só vamos, xin. Esquece, agora não vou um bocado de teclado, já que este não é só um bocado de teclado. Porque... Mas se tu jogas teclado o quê, boi? Estás burro aqui, tira o teclado. Ele está aqui ligado, não leva para fazer. Qual é que eu vou? Mas é que vais play, bro? Claro, eu disse para parar de jogar com o teclado. Não estou a usar o teclado. Fogo, mano, a sério. O Bruno agora também faz live para o Twitch. Aqui para trás é minha. Chãos de equipe, chãos de equipe. Vite, débil. Merci. Ai, vou dar nenhum, vejo. Deixa eu mudar outra vez. Eita. Quem foi preso daquilo ganha. Quem faz mais kills ganha. Quem fizer mais kills ganha. Vai abrir esse palo meu. Vou mudar o equipe. Mas para mim, hoje não vou ligar. Se ligar, olha, estou lutando. Minha criatura não tem nada a ver com isso. Eu pevulei. Quá? Pevulei. Como são um pevulei? Par exemple, si tu fais une chute, est-ce que tu peux voler? Oui, mec. C'est normal, non? Non. Shit, oh, ok, c'est une crèche. Mas que eu moi, j'ai pas encore testé le nouveau point. Mais non, moi non plus. Non. Non. Vou ver outra vez o meu primo, vou para a Espanha.
Planeamento. A única coisa é que ela deve ter tipo estar agachado e depois levanta se já de vir e mata. Não, eu dou esse, mas difícil. Há poucos dias eu já com um amigo meu fiz essa tática e consegui matar muita quantas vezes com raiva de caça. Mas foi tá, já tipo, what? Pequeninho. Mas é que eu estava sempre a fazer nisso e ele depois, olha, começou a dizer um bocado. Já estou ali, tipo. Não sei o que eu fiz agora. É isso mesmo. Isso. Ui, agora com um bicho no papo. Peraí, mas vou fazer isto. Tá. Vou lá mais ainda nisso. E eu já ouvi uma trap de um bicho. Eu não sei. Ah, agora consegui. Ih, eu bati! Você tem para o momento? Ui, ui. Est-ce que tu m'as vu tirer? Dis-moi. Ah là, je suis moi tout seul. Bah, c'est ton jeu là. C'est ton jeu là. C'était pas ma faute si tu meurs tout seul. Mais... Car t'es pourri. Oh, la balle est passée au-dessus de sa tête. Oh, je l'ai tué. Il a bougé ici, il a bougé. Il est tout seul dans le sniper. T'es chat. T'as tout le monde. Oui, on va le mettre avec quelqu'un. C'est qu'il n'a pas. E se eu sou o que é nova shot? Não. Peraí. Não é o que eu estou a ver. Eu não vi. Ah, porra. Que raiva. Pá, caraças. Meu Deus. Peraí, não me matam. Não te matam também. Ah, mas já vim apanhar balas. Estava aqui na roda, estava a apanhar balas e não me atrevo. Eu tinha ouvido uma trap, mas eu não sabia como é que estava. Que raiva, pá, pouco! Depois aquela trap. Quem é que pôs a trap, afinal? Fui eu. Ainda que lixa. Se vai ser outra que era. C'est quoi ça? Putain mais... C'est quoi ça? What the fuck? Mais ça va... Vas-y, on voit, regarde. Il m'a mis deux pyramides qui m'attaquent. Et non, ouais, ça m'a... Parce que t'as monté pas mal. Si on n'était pas mal, on m'attaquait. Eu não vi, eu fui ganhando a tira agora. Ia mandar-lhe dois granadas e ele morreu. Easy. Pitã, como homem.
Teu! Ah, porra, cara! Eu não estava a mirar para ti, pô! Eu tenho, a dúvida é tua! Monte retardado deste dia hoje, sim. Muito brilhão! Está muito brilhão! Te viu a matete? Sério? Agora que eu acabei de encontrar uma fama no meio da nada. Já viram? Aquele, O que é mesmo? Obrigado, que foi Deus, me das, me das. Ah, um pateira com a cara. Eu estou aqui a apanhar bolas, na boa. Fogo. Eu preciso de uma shot de grande. Eu estou sem shot, né? Que vá para me tirar. Eu vou te viajar. Obrigado, bem que ele entrou de pé. Pá, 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 pá. J'arrive pas à bouger, j'arrive pas à bouger. Oui, moi non plus, moi non plus. What? Et moi, c'est là que je vais faire ça, balance. J'arrive pas à avancer. Moi non plus. Qu'est-ce que Xandar, tout? Mais je te vois, Bruno, t'es en train de courir. Tu vas dans le mur. Courir, mec? Moi, j'arrive pas. Qu'est-ce que. Homme, oh put, qu'est-ce que Xavier? Quem, eu? Qu'est-ce que Xandar? Eu consigo. Mec, il arrive. Ah, maintenant ça marche. Mais j'ai pas de pioche, moi. Moi, j'arrive pas à changer d'arme. Moi, j'arrive pas à prendre une arme. Why? Mais j'ai pas de pioche. Ah! Ça m'a arrêté de compter dans les airs. Ah, maintenant ça marche. Ouais. Mais arrête, mec. Quelle pute. Mais moi j'ai plus de construit. J'ai plus de matériaux. What? T'es mort? Je meurs jamais, mec. Moi, j'ai plus de construit. Non, c'est pas possible. Je te mets une pièce, je te mets pas, mais. Oh, le fait qu'on va se faire. Tu sais ce que je voulais faire? Je voulais mettre le truc. Tu vois le chapeau sur le sol. Ouais, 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 ouais. Mais j'avais plus de matériaux. J'ai plus de matériaux. Onde é que tu estás, ó Pierre? Estou aqui a apanhar a ver se encontro uma arma melhor.
Então uma bolsa. Vou ver se algum mais dois bolzinhos e já vou. E ainda não descobriram. Como é que eu não te acertei, mano? Até o Bruno vem, o Fé envia. Meu Deus. Viu, pá? What the fuck, eu não vou voar! Fé passou. Bruno. Ah. Fé passou, Rick. Vem, o Fé Bill Fight. Não, meu. Nous a dit que t'allais faire Bill Fight avec lui aujourd'hui. Ouais. J'ai dit aujourd'hui, pas maintenant. Mais aujourd'hui à quel? Je sais pas, mec, plus tard. Maintenant, je me chauffe encore. Ouais, ouais. Bruno, allez, viens, on fait juste un. Putain, mec, mais je me chauffe. Quelle est la partie que t'as pas compté? Que tu veux pas? Allez, juste un bull fight. Un bazou. Yoï, papa, un bazou. Comment est-ce qu'il y a? T'as casou, papa? Ah, não foi isso. Foi fácil agora. Deep easy. Foi fácil, mano. A cena é tipo matar o outro sem o outro matar. Isso sim é. É coisa, agora estás a morrer para matar o outro uma vez, qual é que é a piada disso? Ouch. Bruno, tu tombou qual? Por isso mesmo não tem piada. Ai, bro, uma raça. Pois eu estou muito com sorte. É que eu só tenho. É que eu não ia conseguir ver. E eu vou fogo. Putain, t'es où? Putain, mec. Eu não vejo aquela. Por que é aquela atrás? Era tua. Ele é um moleque. A destruição total do pé. Bruno! Caralho! Tu me atira como? Isso me... Ah, que Olha aí, Thiago! Bruno, atira! Tens um bom aqui, é verde ou azul? Azul. Eu tava dizendo, eu tinha uma verdinha que eu traí uma na campanha de um pau. Hello! Esse menino.
putain. What? Não, amigo, tá vando vi. Nossa, isso. Fogo, mano, não sei. Olha ele, são tu. Como? Quem é ele? Já abriu um fogo, já vai começar a fazer coisas. Isto é ideia, amigo. Ideia para ti, amigo. Oh, Pierrot, les ramasse miettes. Regarde, le mec, il vient quand personne n'a de vie. Bah, comme ça qu'il gagne des kills, mec. Il a pris une tête. Il va à camp. Ai, não vi! Uma coisa que não vi. Ah, já estou aqui! Sei, mas eu não quero sair. Deixa-me ir para aqui. What? Ai! Onde está? Impossível, como é que. Bah. Moi j'étais loupé mais c'est pas possible ça. Moi je te demande la même chose. Je connais quoi Simpson, quoi est-ce que. Moi j'ai Simpson. Oui. Aïe, j'ai même dit. Pourquoi je t'ai pas de tout. Aïe. Oh il est vite le bâtard. Je ta tête mais. Ah, il s'est fait tomber tout seul. Mais non, c'est lui qui m'a tiré. Mais... Ah. Peraí, o outro ainda não viu. Já, mas eu vejo muito. Parado e tu falhas. Ali de cal, caralho. Oh, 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 te tiro. Maninho, me tiro. Ele é o. Ah, achei para mim que estou para lhe tirar. Tira encore. Ele de tiro. Não gosto de paredes. Nem. Headshot, Mick. Filho do barraço, filho. Torreado. Não vou levar uma tiraça a ponte. Headshot. Ai, ai. Tô, na decal. Ai, eu fugi. Putain, ele é o meu, Mick, lá. Eu fugi, ele tá louco. Ninguém viu. Não, meu. Não. Tô só. Deixa eu ir aqui pra trás, vou jogar na orinha. Ah, tem lá. Ah, batalha. Eu queria assim outro Bruno. Bruno, onde é que estás? Bruno, teve um batalha.
Vamos ver se alguém tem ali. Olha, eu estou aqui! Vocês olham para o lado! Não, é de sábita! Sei para o meu amigo! Mas de derruir para ali a construção, se ali. Ainda ninguém me viu! Puto, nós já te vimos, nós simplesmente não queremos estar a disparar contra ti. Sim, leu. Ele agora manda-te um tirado e depois tu olha. Oh, já te atirou, bro. Bah, meio que mais GTA RT. Eu disse? Não disse? Dizes o quê? Puto, eu estava parado, mano. Ah, puto, a sério. Eles não quiseram disparar para mim, olha. A rede batava um farre. Ai. Pitão, isso é mesmo para construir. Ai, que risco! Leu! Bruno, leu! Fogo, mano, a sério, amigo. Pitão, ele é toujours derrière moi, amigo. Ai, ele é lá! O que, mec, la bala, ah, mec. Passei a côté de moi, mec. Puta, bala passou ao meu lado, como é que me mataste? Ah, puto, fogo, a sério, mec. Nos... Vou dar focos em ti, vou dar focos em ti. Ubli, mec. Eu vim lhe donar focos, como sabe, mec. Esmufo. Tau. Ai, puta, eu vou lhe tirar, Bruno. Tchau. Não, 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 estava lá para o aquele tiro tinha tipo, fizeste, estavas assim a andar para o lado e eu quando tu foste a andar para o lado eu te parei. Isso. Olê! Porque eu sou a quem é que eu vou disparar? Porque estão dois e... Tira-me um pouco, está-me a ver rochar. Foi logo que risca. Deixa-me por aqui. Ninguém vai atacar para os corpos. Isso mesmo. Que forte que eu tive agora! Eu não sou o Zé do Bafoco! Fica em mim! Tá forte! Zé, tira o que eu quero! Ai ai! Tá, ele é rentré! Ai que ali! Estou a rodar só uma outra vez a cabecinha! Da cabeça, pá! Da cabeça, pá! What the fuck is this? It's a one more kill. Yo, tem que ver sem a capa, meu. Pô, com a capa também eu. E eu não vou fazer isso. Oh, não. Toma. Ei, eu encontrei uma alma. Cala-te, meu. Pareces uma gaja com o período. Pô, eu digo, assim na cama também ia, pô. Eu também estou aqui sem materiais, agora. Eu não sei. Ele está a dormir. Tu estás a usar por um nós. Estás a voar. Maninho. Estás a morrer. Estás a morrer. Ai, eu não vou aqui a gravar. Estou aí. Aí gajo para baixo. What the fuck, mec? Como é que gostei mesmo para vir? Mas até descendi a tarde. Não pode estar sem.
Putain, le mec il s'est caché, il veut nous snipe. Regarde, je vais avoir 99. Cala-te, mano. Já material. Até eu apanhei, vês, estás aí a gritar. O que é que achas? É uma boa ideia. Eu já fui irritado. O que ele disse? E eles estão aí os dois e não se matam, foda. Opa! Ai ai, que risca, meu! Eu vou voar! Ah, não vou! Tem Bruno! Mec, ele é com tão ca. Je sais, mec, mais il est content car il est mort, mais il m'a tué, mec. Bro. Se ele viesse você atrás, esquece. C'est qui a mis le piège par terre? Oh fuck! Ouais, ça, oui. Putain, arrêtez de vous cacher, venez. Putain, Bruno, viens, on va faire un bullfight. Putain. What the hell? What the hell, meu? Consegui morrer! Bom! Olha só, tipo. Tem que o bicho está longe! Vamos fazer oi! Vamos! Vai! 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 Vai!
Bruno, bâtard, à cause de toi, j'ai plus de temps. Et puis, il prend la hauteur! Para que é? Puta, mas tu vou pá! Não, tu passa o gato tipo eu, o teste do nem pá! C'est la qualité, mec! A cause de l'autre bâtard enfoiré là! Il a fait de visio snipe, je peux pas gérer deux mecs en même temps! Bye bye! The fuck? Non! Presque! Si t'avais pas volé, mec, t'étais mort! Oui, mais je me suis bougé, pardon. Attends, je dois aller prendre les construits à côté de toi, boum. Bâtard en fou. Bon, je n'ai pas reçu une. Eh pas, non, bon, man. Tu que partilhar au maximum, si tu peux recevoir une partie. Notificação, já sabes como é que é. Eu agora quase não utilizo esse MG. Mas tipo, mesmo nada. Estou no lobby. Na boa. Eu daqui a bocadinho também já sei. Vou fazer uns competitivos assim. Tu l'as plus tué lui que moi. Tu vois, à chaque fois c'est lui que tu tues. Mec, no scope. Ouais, ouais. Va voir alors. Ah, non, bon Dieu, attends. Sans pitié, interdit de les approcher. Vraiment que t'as fait ça, mais quel con. J'ai fait quoi? T'as tué le con là, il se bouge même pas. C'est pas mon problème, wesh. T'es où, Bruno? Je sais pas. Comment ça, tu sais pas? T'es où? I don't know. Tu me vois, non? Peut-être. Bon, dis au moins, tu me vois ou pas? T'es où? Putain, mais t'es vraiment pourri, mec.
Tiens, tu m'as mis mal là. T'as pas de construit? Bah bon, peut-être. Putain. Putain, mais t'arrêtes pas de construire. Na boa, Diogo. Obrigado. Tá bem, meu build fight. J'ai même pas de construir, mec. J'ai même pas de construir. Mas j'ai de construir. T'as pas dit que t'as pas de construir, d'accord. Tá vendo como é que é? Vai ser drone de uma aula de matemática. Putain, Bruno, tu é vraiment bâtard au fardo. Ouf! Quel headshot, mec! Tiens, je me bloque tous, là. Ah, je veux pas exprès avec moi, mec. Non, mais pas comme ça. Moi, j'ai vu comme. Regarde, t'arrives, tu commences le build fight, tu dis, ah, oh, regarde ce que tu fais, mec. Quel con, pari, mec. Même comme ça, je vais te tuer. Oh, tu vas faire un CS. Tu vois, je sais pas où t'es, toi. Maintenant t'as toujours les grounds, mec. T'as atterri, putain, mec, quel con. T'as atterri, t'as commencé à construire, mec. Putain, mec, ok, ça va. Tu sais que si tu continuais, tu mourrais. Là, vous êtes stand. Putain, j'ai pris ton piège. Je voulais mettre un piège, j'ai pris ton piège. Je suis tombé à côté du piège, mais je l'ai pris quand même. T'es où? Bruno. Thank you.
Bruno, si t'avais pas bougé, tu serais pas mort. Mec, moi j'avais 20 de vie. Alors ça va. Loupé. What? What? Mick. Oh, you okay, man. Mais c'est mon piège. Comment ça, c'est Pierrot qui t'a tué? Ouais. On dit que c'est lui qui t'a tué. Qual lag, man? Isso é mesmo assim, não metes a trap e ela funciona logo. Não, porque eu não esqueci, não vou se meter. Que tem, Bruno? Não, mano, achas? Nem compra mim, boy. Achas que eu te vou dar uma skin? A skin é tipo só comprada. Não é tipo, tens skins na loja, tens skins na... E puto, o gajo vai matar. Putain, le mec est vraiment un bâtard. Je l'ai même pas vu. Regarde, regarde ce qu'il fait. Non. Tu vois, le mec il vient, je l'ai même pas vu. Il commence à mettre des pièges. Senão até dava a skin que eu não gosto, mas era assim. Oh, batadinho! Material, estou só com... No... 19 de material, yay! Vou apanhar. Hello! E tem, Bruno? Ah, deixa eu ver aqui um bocado de material. Arrede, já pode construir. Obrigado. Bruno, t'as déconstruit. Moi, je suis full. Il
Il est où le mec? Agora ninguém me dá skin na live do tiro. Tinha um amigo que disse que acho que te deu skin. Mas não dá para dar skins, boy. Tens que comprar. Tipo, imagina, sai o T-Rex, sai o T-Rex. Compras o T-Rex e dá-te como, e dás como presente. Não é tipo, dás o T-Rex, compras, jogas e depois dás. Não é, porque senão. Ai ai, meu, deixa-me copiar. Tipo, tens que comprar para dar. Imagina que está o Raven na loja. Eu não tenho o Raven. Tens que comprar para dar. Tivesses a dar. Era o puta Bruno, está soltei. Se também para soltei. Ui, amigo. Se já vê para decoi, já tenho uma fia. Uou! Bruno, tu sais combien de PV tu m'as mis? Oui, 156. Il me reste un de vie. Haha, quel con. Mec, fais pas un respawn. Si tu fais respawn, mec, je sors du jeu. J'ai fait. Putain, le mec, si j'essaie de l'ultimer. Aïe, aïe, mais au coucou. Pourquoi il me pour. Não, bro. Ai ai, quem? Je fais, não? Não, mas que fepa, te com, pô. Não, ei, Alvin, é normal. Ei, Alvin, não me deixe isso. Já me deram mal! E eu me meto a condição abaixo! Já ande vim! Regalo com! Mal! Tu tens où? Bruno, tu tens de quel côté? Ai, cata com de Vimic. Ok. Oh, meu pai. Olha aí, olha o bichão. Oh, ele me mentiu. Já lhe lupi, puta. Em vez de fazer pra construir. Ai ai. Putain, Bruno. Non, Bruno, putain, non, Bruno. Estás muito a sua, não? E um dia tipo a. Vamos ver. Quando eu também não posso fazer nada, não está bem. Aqui ó. E aí? Ficou. Tá aí, vai. Como é que vocês estão? Oh. Ai! Ok. What the fuck? Eu não tô lajado!
minutos só. Algum de vocês tem... Nossa... Bruno, il a plus de vie, il a plus de vie, tue-le. Bro, tue-le, ouais, tu me tues. Mais t'as, j'ai oublié de... Oui. Putain, Bruno, laisse-moi. E dropa bem mesmo. Estou a mesmo ver só. Nooo, velho. E dropa bem mesmo. Pô, vai, e obra. Mas não! Putain, j'ai pas de construir. Toma. Toma, seu gay, toma. Tu lhe vite, tu lhe vite, tu lhe vite. Obrigado pelo selo. Obrigado pelo selo. Posso agradecer. Preciso médico. Fuck, se tu buguei, what? What? Mas estava a bugar muito, mano. Como assim? Arrête-toi, pute! Ta gueule, pute! Oh la mais la zone! Oh mano, que nojo, véi. Oh puta, sério. Não bagaço, acho que me causa a vida toda. Ui, estava a bugar boi, falhei boi tiros. Certo, tem aqui uma pessoa. Obrigado. Obrigado mais uma vez, Bruno, por mais uma kill. Cala-te, cala-te. Não, não seja retardado, porque eu tenho muito mais kills que tu e nunca te disse nada. Xixi. Ia! Eu estava muito bom, Bruno. Podia ganhar. A sério, nem é preciso ir para o centro. Eu daqui consigo ficar bem. Aqui. Nem é preciso ir para o centro do mapa agora. Não me deixe. 360. Ai, ai. Me carrega de morrer. Mais venez, la zone arrive. Il y a des... Il y a une ligne de fouet là. Ah, j'ai... Une ligne de fouet là. Ok, man. Comment est-ce que je n'acceptais qu'il te snipe? Putain, t'as calade, t'as calade. Sinon, je vais te donner beaucoup, jure. T'as m'arrêté à beaucoup. Matei-te mais de 25 vezes. Nunca te disse nada de ter matado. Alguém tem uma torreta. Alguém tem uma torreta. Alguém tem uma torreta. A sério? Puta, sou da tua equipe, da equipe inimiga e queres que eu te dê armas. És bem inteligente. A tua torreta é o quê? Pode não mostrar um dano, eu juro. Eu tenho que ter um som, mas não tenho que ter aqui.
Vão ter cheio de itens. Porra! Uma partida, meu! Porra! Prá, prá. Mas tu estás sem gelo. Por isso é da boa. Quem é que diz que eu estou sem gelo? Estás muita sorte, pelo menos. Estás com sede, estás com muito cheio por aí. Ush, que tiro. Olha esse secar, mano. Que queres? É vida? Eu tenho mira, não? Ui, tens é mira, tens. Mira de cagar. Cala-te, eu jogo onde? Mira da play. Toma, mira da play. Uma raça. Faz a mim, eu vou ganhar na boa. Só quero perder um bocado de vida. Vida? Vida? Como é que está a vida? Alguém tem uma trap? Oh Bruno, podes me pôr uma trap? Não. Por favor, é uma coisa que eu te peço, vá lá. Não. Só que eu quero. É muito mal. Estás muito tempo, tipo. What the hell? Matei-te com 15 vidas, só para que saibas. Encontrei uma trap, boa! E me fomos. É? Me perdi. Não! Não, não, não. Pô, alguém tem que eu sei o Bruno, mas ele olha. Eu sei que eu sempre GG, 40 quilos. 40 quilos. Eu fiz 40 quilos. 40 quilos, eu fiz 40 quilos. Bora lá, assim um solzinho. Só para vocês não se aborrecerem tanto e tal. Esta aqui não é a minha skin de raiz, não é a minha skin que eu estou a jogar Boy Totil. Era uma web, bitch. Bora, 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 meu filho, bora, meu filho, bora, meu filho. Constrói, constrói, constrói. Ainda tenho mais uma, calma, filho. Aí, a cego destruiu esta cheia. Bora lá, bora lá. É puto, eu também agora no fim também falhei Boy Tish de shotgun, boy. Oh, dude.
E era suposto ir para o templo. Templo nada, tá parado. Mas cagativo, agora vou para aqui. Falhei bué tiros, boi. Ó, um tiro que eu falhei, dois tiros que eu falhei, três. Um acertei. E o gajo dá-me tipo headshot. Ok, salva. Ah, ainda por cima era a nova shotgun. Ainda nem experimentei a nova shotgun, mano. Foda. Nova shotgun é tipo, se tu acertas o tiro. Deve ser bué lenta, mas quando acerta é para acertar, tipo. Dás-lhe cada balazo e meu filho, mano. Deixa eu trocar de skin rápido. Deixa eu trocar de skin rápido. Rápido. Bem, agora já vou jogar. Muito bem. Bem, esquece, esquece. Agora tá. Tá ganho, tá ganho. Or not. Ih, não meti, pá. E depois agora tenho que ter cuidado com aquela cena de cair, que agora não dá para voar, não dá para construir tipo bué. Fogo, isso é bué podre, agora as pessoas nem querem fazer build feita, agora é tipo só destruir. Isso é bem podre. Por favor, tá aqui o baú, tá aqui o baú, tá aqui o baú. Já, o Bruno pede baú, o que é que há? Tudo menos baú. E já se estão a matar, cara. Esses homens são muito agressivos.
Ai! Mete lá a cabecinha, mano. Essa precisão, nem estava a apontar para o gajo, matei. Essa Deagle está muito OP. Ai, o quê? E boa, não trouxe SMG. Calma, isto aqui é melhor eu ficar com isto. Onde é que o filho da mãe está, meu? Porquê que paraste, mano? Isso, constrói, constrói, filho da mãe. Puta, sem materiais. Estou numa posição mesmo. Bosta. Esse gajo está a curtir boito de gastar materiais, não está? Gajo, como é que o gajo não perdeu tanto de queda, mano? Lendário ainda por cima, mano. Esse gajo é muito podre. Ok, 5 balas tipo pump. Eu sei que ainda está ali alguém dentro. Ah, tem ali balas. Tem que ir ali, meu.
Bruno, o gajo que utiliza o medikit por 1 de vida. Olá, sou eu. Prazer. Preciso de materiais. Meu Deus! Meu Deus, que tiro! Oh shit! Népia! Oh shit, calma! Oh meu Deus, que tiro! Oh meu Deus! Oh meu Deus, que tiro! Oh meu Deus! Oh shit, mano! Ai o que, boy! Ai o que, mano? Népia, isto aqui. Népia, mano! Isto aqui. Oh my. Oh shit! Que tiro, mano! Melhor tiro da minha vida, esquece! Não, o melhor. Um dos melhores, não vou dizer o melhor porque eu também já tive outros. Oh meu Deus, puto, se o gajo não tivesse saltado, o gajo não mamava, ué. Puto, qual é a probabilidade do gajo saltar quando a bala vai passar? Que tiro, esquece, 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 esquece. Oh shit, mano, que tiro. Oh meu Deus. Oh puto, porque é que não tem ninguém a ver, mano? Ah, pera, mas eu tenho que ir buscar o loot dele. O que estou a fazer da minha vida? Oh meu Deus, que tiro! Minha mãe, olha ali um gajo a voar. Puto, eu não acredito. E 48 deadshot, que é isto, a bosta? Puta, eu quase morri para aquela trap. Puto, GG. Puto, não tinha materiais, matava este gajo. O gajo tinha muitos materiais. Puto, eu tenho que gravar. Puto, foi os melhores dias da minha vida. Fogo. Oh meu Deus, puto, melhores dias da minha vida. Fogo, puto, foi muito hardcore esses tiros. Puta, a cena que eu não tinha materiais, matava o gajo tranquilo. Gosto de ser.
Show. Também falhei ali uns. Porquê que eu não tinha materiais, velho? Porquê? Devia-me preocupar mais com os materiais. Fogo, mano, assim, estou a gostar. Mano, oh, estou a fazer o clipe do melhor tiro, de um dos melhores tiros que eu já fiz na minha vida. Puto fogo, mano. Puto, foi grande a tiro, mano. Fogo, pera aí, boy. Eu só estou a fazer um clipe aí. Mano, fogo, melhores tiros, boy. Fogo, boy. A cena. Yeah, people. Oh. Não consigo meter o vídeo dos highlights aqui porque eu fiz um vídeo de 7 minutos. Eu publico no YouTube e ele só fica com 3, mano. A sério, dá-me grande raiva, mas isso acontece. Mano, melhor tiro da minha vida, não estás bem a ver? Puto, 256 de pesada headshot. Shit. Ai, que tiro. O gajo tipo, eu mandei o tiro, eu tipo disparei, só viste tipo a bala. E o gajo de repente salta. Puto, que andei de shot. Se o gajo não tivesse saltado, acho que nem lhe tocava. Mas o gajo saltou, ué. Que tiro. Depois o outro estava na moto a andar. Matei-o, bem easy. Com um sniper. Olha este gajo a viajar. Headshot. Mano, fogo, ganda estijo, não estás bem a ver. Carraça, mano. Estava a ver que aquele tiro não lhe tinha acertado, boi.
Puta, isto até parece do meu ping, mas não é do jogo. Está tipo legal, boy. Uma pessoa aqui. O quê, mano? Oh puto, eu fui traído pela minha própria construção. Oh puto, isto não aconteceu. O quê? Pronto, oh puto, a sério, mano. Fogo. Puto, isto não aconteceu. Ai, ai. E agora? Eu vou ficar em som, né? Pá, eu vou sair porque vou jogar duo com coisa, né? Coisido. Espero que ele não tenha saído no meu coisa. De meu lápis. De meu lápis, meu lápis. Como é que é isso? Tudo fixe? Calma. Mano, mandei dois tiros de sniper hoje. Puto, nem estás bem a ver. Oh, 256. Espera, estou a ouvir a tua live e estou a ouvir a falar. Yeah, isso não dá muito bem.
Já viste, Isidro? Ok. Hoje mandei um tiro de 256 metros, wey. Em competitivo, em competitivo. Mano, o gajo tipo, eu estava em Prado, o gajo estava nessas cenas roxas, estás a ver? Melhores tiros da minha vida, mano, da minha vida. Estou conseguindo, estou conseguindo. Isidro, eu estava aqui, eu estava aqui, o gajo estava aqui. Estava aqui. E eu mandei ganda tiro, o gajo tipo, nem acho que nem lhe acertava se o gajo não tivesse saltado. O gajo saltou de repente, porque tipo, sei lá, saltou porque ouviu o tiro, estás a ver, para se desviar, I don't know. Mano, que headshot, mano. Yeah. De pesada, roxa. Uxi. Ah. Ganda tiro, mas a sério. Sim, a sério, foi ganda tiro. Depois estavam a andar de moto. Bem, mano, matei um andamento com sniper pesado. Uhum. Só tipo one click, yeah. Assim mesmo. Black. Black na chat. Então. Enfiaste pronto, então. Puto, temos que aproveitar enquanto estou a jogar bem. Não morres, velho. Achas? Nem sei o que é essa palavra. Ai, minha coisa não anda. A sério, mas foi tipo um dos melhores tiros da minha vida. Estás a me ver? Melhor, se calhar. Não, o melhor não foi. O melhor foi que eu sei, não, velho. Não, olha a bolt roxa. Isto aqui é só sniper, ok, mano. E vai dar-me essa bolt, boy. Que piada. Mas se eu não dou de carry, boy. Agora se são sniper, vou te arrebentar ele aí. Yo, what's up, boy. Bora fazer isso, entramos no jogo ao mesmo tempo. Para ver se encontramos no final alguma coisa. Why not, why not? Não está tudo. Dá-me esse team sniper aí. Ih, cuidado. Eu não tenho shotgun, boy. Nem eu, só tenho. Eu tenho duas snipers. Estás já a luta? Ok, estou morto. Ajuda! Ele já está solto. Ele já está com o meio. Eu vou ver. Estou sniper podre. O quê? Eu quero ser um jogo. Olha aqui, olha aqui. Não ficou, pô. Ah, puto, isto não aconteceu. Não estou. Fogo, puto, que nojo também, puto. TSMG e duas cenas. Oh, e depois já está com o outro por trás, está-se fixe. Fones do iPhone fake. Ei, o iPhone do CDC original, não? É. Foi meio que tu deu, né? E não comprei a mãe. Olha, essa gaja já me estás dentro de todos, mano. Também tenho impressão olhar para ela. O quê? Essa gaja já me está aos dentes todos. Eu tenho que para fazer. Para, como é que eu vou fazer para fazer no modo tipo. Acho que é. Yeah, não sei. Dicas que eu vou entrar e estava com. Isso é estúpido. Calma. Não só desligo. Desligaste! Não, desligou-se. Deve vir. Queres entrar todos no jogo aqui. E vamos ver este tipo de assalto assim, depois eu também por 5, não dá tipo. Ai, fica muito.
Se não esteja bem, é como da sensibilidade. Agora como é que se faz? Já viste? Eu não vejo mais isso que eu tenho, não. Só que não vejo mais isso. Dois vídeos disso mesmo. Puta, eu vou aterrar na montanha, tens de coisa, eu estou bem alto, não consigo aterrar em lado nenhum, assim muito. Yeah. Estou na parte de cima. Puta, eu não aterrei porque quis, eu aterrei porque tive que aterrar. Foi o destino que escolheu. Mais ou menos. Mais ou menos. Mais um bicho, mais um bicho. Bicho que é, ué. Tinha um sítio que eu. Não dá, ué, estás doido. Bom, isto não vais aí para o fundo para morrer? É o quê? Easy, estou aqui, calma. Eu vou morrer, estou todo lagado. Não estou lagando ninguém bem. E também dá bem tiro, vou ajudar a andar rápido. Cala-te, eu estou aqui, não estou a ouvir tiros. Oh, o gajo é mentir. Tens surdo, boa. Ok. Achei-me que eu deixava de andar me tiro, boa. What? Uma capa de patifinhas. Ai! Tô a fucking bang! Oh shit! Vai só, spam esses gajos, spam esses gajos. É ruim, é ruim. Eu não vou. Puta, segundo jogo eu não encontro nenhuma shotgun, mano, que nojo. Isso é bom. Olha aí, Scar lendária. Ah, puto. Ele morreu. Tu estás vendo isso aqui, tá muito bom. Vai, bora. Fogo, véi. Nem uma fucking shotgun eu tenho, véi. Vem aqui. Você foi tão ótimo. O italiano anda muito depressivo, mano. Não tens o número dele? Tenho. Já viste o status do coisa? Do WhatsApp? Não. Ah, então pronto. Então pronto. Olha o André não diz nada desse mofoca. Eu sei, mas mais foda que eu. Não, essa pergunta é muito easy. Eu sei, mas o riso desse magia é foda. Não, mas a mim isso também é falso, eu deixava de me dizer com a vida. Viu? Não nada a ver, estás vendo aqui? Era uma vez, três patinhos, e este gajo já joga a bué. Deve ter gastado metade da fortuna dele aqui. Que ele é gay, caga em pé. Ele é o Zé Toné. Ele é o Zé Toné. Ele é gay, caga em pé. Vai, anda para aqui, rápido. Pode-se do poder aí. Para lazy ou para aquela coisinha bem. Não, lazy. Eu é que, já, marquei errado.
Está incrível algum stream sniper, não sei se não é. Podemos tentar. Eu estou sempre tendo tipo 6 segundos de label, por isso que não dá. Já estou tendo tudo controlado, estás a ver? Então ligamos um para o outro, ou não? Ué, se quiseres, eu estou pronto, vou dar aquele bala só de nesse gimbo grande aí. Cala o seu gimbuto. Eu não encontrei melhor arma do jogo, ué. Não trilho. Aham, eu tenho a capa branca. A capa não. Agora tenho que dizer burst. Vou tirar a capa, boa. Sabia, pô! Eu vou comprar essa porcaria. Eu porcaria de revólver, mano. Dos Angers. Ah! Eu queria matar o gajo na picareta! Isso é vida! Porquê? O gajo tinha 16 vidas ou mais uma picaretada, porquê? E fazer aquilo para entrar no jogo ao mesmo tempo? Por mim é igual. Bora, bora. Bora. Ia dizer que este gajo com 2 de vida ganhou. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Pronto, dizia Mofox. Sai do grupo, Mofox. Eu saio porque já é Mofox. Estás-me a ouvir? Já estou a ouvir. Ok, bora. Sol, rápido. Um. Controlar? Sim, sim. Vai, bora. Um, dois, três. Um dos três, né? Já está, vai, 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 vai. Já cliquei, agora. Já, eu também. Já está aguardando o servidor e o teu? Já também. Imagina já a primeira tentativa. Se fosse nada bacana, mano. Eu fico no feito de ti, mãe. Eu já entrei. Então vai. Estou quase a deixar nulo. Eu ainda estou a carregar ainda. Ok, eu já. O meu comboio é de do motel até à cidade da sorte, e o teu? Desde a cidade da sorte até a ruína de Salvador. Começa onde? No motel, Prado da Preguiça. Ah, então não é um pouco. Ah, shit. É, está. Para sair? Bora, vai então. Já sei. Me muda. Au, au, au. Vai, estás pronto? Yep. Um, dois, três. Aguardando o servidor. Eu estava fechando. Eu ainda estou aguardando o servidor. Entrando no servidor agora. Entrei. Está tipo com a tela. Estou a carregar.
Ok. Bosque gorduroso, bosque lamorioso. Fogo. Como assim dás-me stream snipe? Então, estás a entrar no mesmo jogo que tu? Sim, mas e como é que os gajos sabem? O quê? Sabem o quê? Que estás a fazer? Não, quando eu estava a tentar. Ah. Porque ainda não consegui. Vai, bora, um. Vai. Um, dois, três. Entrei. Bosque Lamorioso, a Prado da Preguiça. Não. O teu é da onde? Da onde? Bem podre, sai. Podre, mano. Sai. E estou a ser spamado de SMS. Aí não. Famoso. Ui. Como é que é a nova shotgun? Curtis dela? É, é bacana. Vai. Eu estava tipo a disparar e estou com os dois rápido. É. Yeah. Um, dois, três. Ai. Putz, e a cena dos presentes é bem podre, tens que comprar para dar. O teu é de onde? Espera, ainda não entrei. Qual é que é o teu? Faço aqui das casas, até cruzamento da secata, mais ou menos. A minha é Prado da Preguiça, até àquela cidade ao pé do Paris das Palmeiras. Ai, eu já cliquei! Oh puto, sou bem burro. Bora. Vai, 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 tenta. Ah. Bora. Ainda não clicaste? Eu disse que tinha clicado sem querer. Já, não ouvi. Espera, já estou a sair. Isto é difícil, pá. Boa, é mesmo. Vai, estás pronto? Espera aí, espera aí, ainda estou a entrar no lobby. Vai, um. Conta tu, vai! 1, 2, 3. Ah, que raiva, pá! Não devia ser assim tão difícil, pá, não faz sentido. Mano, oh, Juan! O gajo assim na escola, ah, quer fazer x1 contra ti! E eu tranquilo, fui playground com ele! Se achou? Eu vi, tu arrebentaste o gajo, mano, de me bem da pena! Fogo! Imagina que agora dá.
Está a carregar, com a barra toda cheia. Ok. Deixa eu ver. A minha é de bosque, prato da preguiça. Não, mas não. Tipo de minas matreiras, minas matreiras. Sim, até. Prato da preguiça. Não, não é uma coisa. Olha aí, vou agradecer. Não é? Ok. Não bom. É. Caga então, mano. Ah oh puto, a Epic Games é bem uma foca. Ela diz assim, ah, a cena dos presentes vai ser coisa. Já boa cena assim a planear, trocar skins e isso. Eu já ia receber um Raven, mano, juro-te. Raven podre, tens de comprar skin. Yeah, isso é bem puto, tipo, ninguém vai comprar uma coisa para dar outro. Vai. 1, 2, 3. Sim, tipo, é só stream snipe, mais nada. Não sei como é que as pessoas conseguem entrar stream sniper. Deve ser crazy. Não dá, não dá, não dá. Está a carregar com a barra cheia. Cidade da Sorte. Não, Prado da Preguiça. A Cidade da Sorte. Nada a ver. Bora. Já saíste? Já. Vai, 1, 2, 3. Está a carregar? Foi, tem de entrar mais tarde no jogo, acho. Vá, Cidade da Sorte até Colinas. Basicamente. Sim, você tem sempre o oposto, meu. Um é de bosque gorduroso até bosque de flamengo. E isso foi eu da outra vez. Vai, cara. Está a carregar. Tens Ragnarok? E aham. Com a picareta... não sei o quê.
Acho que sim. Para daqui, para que sou? Não, ainda não entrei. Eu não tenho Ragnarok, acho. Eu tenho a gaja com a capa do Ragnarok. Eu tenho a gaja com a capa do Ragnarok e a plunja. A minha é margem Xenobes até Bosque Lamurioso. Bosque Lamurioso. Ei, Népia. Calma, um dia vamos conseguir. Só para saber que eras tu, porque estava tipo o Ragnarok, porque tipo, nem eu, já sou o Bruno assim, com o teu Ragnarok bem podre. Népia, eu estou a utilizar a capa do Ragnarok. Separa mesmo shows. Conta lá, vai. Um, dois, três. De Bosque Gorduroso a cabana solitária. Bosque Lamurioso a cabana solitária. Bosque Gorduroso. Como é assim Bosque Gorduroso até Risky? Bosque Gorduroso até Risky mesmo. Risky Via do Varejo. Ah não, Risky é lá em cima. Esquece, caga, sai. Puta, a cena é que começa na mesma cidade, mas não termina na mesma cidade. Isso é tipo boy fuck the system. Pá, melhor isso que nada. Mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos. Vai, um, dois, três. Tá quase. De margens até bovinas. Népia. Aí, puto, só mesmo tipo uma cidade ao lado. Tipo, o meu autocarro passa em cima da Ilha dos Vikings, o teu passa? Não, passa à direita. Ah, fogo, mano. Já saíste? Um, dois, três.
É este, estou a sentir que é este. Mais ou menos. Ai, que Prado para... Epá. Prado para... Cá em baixo, no deserto. Na... contrário. Nas bombas. Hã? Não, ao contrário. Népia. Começas em Prado. Eu começo tipo em baixo, perto da cidade da sorte, até tipo Prado. Fogo, mano. Mas não faz sentido. Agora já é cidade ao lado, agora é tipo ao contrário, não sei. Assim não estou a gostar. Me dá grande raiva. Um, dois, três. Bitch. Amiga. Vamos por outro lado. Eu sei, mudei, aldeia. Faz-me um filho com o meu pai que é ser avô. Yeah. Eu não me pergunto com as dicas. Yeah, ué. Porque quando eu te vejo, eu só penso em sexo. Yeah, bless, ter-te conhecido. Meu compromisso contigo é casar quando eu tiver juízo ou um mambo parecido. Entre margens e colinas até paraíso das palmeiras. Não, muito fácil que antes de chegar, até em casa. Nada a ver. It's okay, it's fine, yeah, I wanna make you mine, yeah, I'd love to see you run. Ah? Bora tentar esse quadro, não sei se calhar funciona melhor. Achas? Você não tem piada? Mas eu tenho desespero, eu estou com raiva disto. Caga nisso, vamos conseguir, calma. Tentamos até aos... às I-25, mais 10 minutos, vai. 1, 2, 3. It's okay, it's fine, yeah, I wanna make you mine, yeah, love to see you whine, yeah, I hate to see you cry, it's okay. Toda bitch nunca, yeah. Nunca te acredita na sorte, vou ter que te fazer pra boa, yeah. Apologia, não? Yeah, ué. Não acredito. Nunca vi música na vida, mas só desconfio pelo flow. É muito boa, mano. É tipo uma das melhores músicas dele, não estás bem a ver? Como veste para mim, eu também já me quis matar como qualquer indivíduo, mas hoje divido da merda do que me tem dividido. Chega, não controlas mais. De fábricas até Prado. Nada a ver, nada a ver. Puto, mano, isso foi o teu autocarro passado. E imagina. Vai, bora, mais uma vez então. E depois vamos fazer duo, uma cena assim. Duo squad, o que é que achas? Achas que não consigo. Tu estás já podre e eu não consigo dar carry. Cagativo. Ou se me deres carry, boy. Vai dar carry. Vai, bora. 1, 2, 3.
tá tudo bem. Tu já bem podre. Eu tenho já aquele modo. Tenho já aquele modo do 20 contra 20, ok? Yeah, yeah. Na boa. Os caras, yeah. Sabias que agora existe lá um gajo? Ah, de Palmeiras praticamente até margem. Nada a ver. Fogo. Caga nisso, anda, anda para o meu lobby. Olha, sabias que agora lá na, na escola existe um gajo que faz beatbox também? Desculpa aí, eu estava a fechar as aplicações e fechei o WhatsApp também. Mas é tipo beatbox pedaling. Não, o gajo até faz bem. O gajo tipo consegue fazer sons, mas não tem flow, estás a ver? Beatbox. Yeah, tipo isso. Olha, já, já te convidei, filha da goda. Ai não. Scr. Bora, oh, oh. Oh Isidro, esse gajo joga bem, por isso, GG. Este vídeo one, não sei. A única pessoa que está aqui para mim. Pá, olha, olha, sempre é melhor do que ninguém. Mais um gajo a disparar. Ai não. Um gajo para disparar. Bruh. Vai fazer duo, vai fazer duo. Não mano, o gajo, vamos fazer squad, é melhor. Tipo, já disse ao gajo que ia fazer squad com ele, né? Caga nisso, anda só. Muita confiança, pô. Nós ganhamos isto na, na boa. É, tu quer te ver da Keren, GG, by the way. Are you sure about that? Quem acha que nós vamos ganhar? Quer dizer que eu perdi de onde que é, dá. Can't touch this. No. Oh. Oh.
It's okay, it's fine, yeah, I wanna make you mine, yeah, I love to see you whine, yeah, I hate to see you cry. It's okay, it's fine, ah. Era a mão da Filipa. Era essa história que dava. Eu morro de Eu só meti aquilo mesmo no gozo. Olha aqui o menino, olha aqui o menino. Mita tá vivo. Não, gasta aqui. Eu buguei por escada. Tá na porta. Ah, esqueci-me que aquela parede era dele, filho da goda. Puto, matei três assim só no início. Fogo! Olha o Raven que era supostamente para ser para mim. Yeah. It's okay, it's fine. Yeah. I wanna make you mine. Yeah. Olha o Rex que era suposto para mim. Eu meti mesmo propósito só para tu ver. Fogo, man, este. Ah, puta, sério, é épico, foi boa, filha da goda. Ya. Tens snap, ó, Isidro? It's okay, it's fine, yeah, I wanna make you mine. Tentaste apanhar na arma, não foi? Bora para Prado, meu Fox. Tá Prado, tá ganho, Prado, tá ganho. Aí, ó Tomás, puto, vou te enviar um vídeo, mano. Melhor headshot da minha... Não, melhor também não. Pá, dos melhores tiros é... Um dos melhores tiros da minha vida. Olha, eu fiz uma win. Com 9 kills, já. Yeah. Não, mas o que é bem forte. Já, yeah. Tens é que acertar os tiros. Eu fiz um corpo, tirei 105. Eix. Esse shotgun está muito abusado. Já, yeah, mas está a tomar um bocado de tempo a carregar. Esse é o problema. Olha, aquela é uma ilha. Já estou com a Lawrence. E sim, Bruno? Fogo, a sério, Isidro, mano. Oh, puto, que filha da mãe, puto. Para, olha o meu telemóvel, puto.
Opa, mas com que coisa? Com que coisa? Não sei, aponta mais. Fecha a porta. Fecha a porta! Alguém vai levar a bofa, alguém vai levar a bofa. Olha, eu tenho aqui bandagens. Olha aqui. Ei, Isidro, estás com o boi da vida, mano. Ui, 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 fala mais próximo do microfone, mano. Agora já está melhor. Ah, ok. Brincar, tu pôs o microfone para cima. Não sei se faz sentido, mas pronto. Mas que faz. Ya, ya. Claro que faz. Meteste o microfone para cima, tipo. Só quem tem fones de gamer é que percebe isso. Ah, afinal percebeste. Dá-me esse carro, Bruno. Isto aqui eu tenho aqui um desafio para fazer. Para chegar aqui, dá-me esse carro, Bruno. Tipo, nem pede só o favor. Cão. Oh, anda cá, Tomás, tenho um shield para ti. Espera aí. Agora, filha da mãe, senão não dou nada. Eu não vou. Agressividade, mano. Está a brincar, anda lá. Me paneleiro. Não consigo fazer. Dá-me isso. Faz sabor. Anda para o pé de mim, eu não vou estar aí para o pé de ti para te dar minis. Tu é que tens que ir para o pé de mim. Estás bem longe, é? Eu vou canto, pô. Aqui, está a falar sério? Já, yeah, olha em cima. É aqui mesmo 4 azul. Está aqui, está aqui, está aqui, olha, não! Tem 4 azul. Toma, tem aqui mais, burro, olha ali. Mas já estou de eu, né? Isidro, Isidro! Estava um gajo, eu vim aqui para solo, né? Quando fiz aquele tiro de sniper. Tinha pesada e coisa. E. Deagle. Puto. Mandei-lhe um tiro de pesada, o gajo ficou. Já, sem shield ou caraças. Mandei-lhe só um tiro de Deagle assim, mas tipo, boi seguido. Não está bem a ver. E a cena é que a Deagle é boi roubada, boi. Eu nem tinha a mira em cima dele e acertei-lhe. Como? Já aprendeu a Deagle. Deagle não era muito pouco. Ya, yeah, para quem sabe utilizá-lo. É, né? Eu grupo a Deagle, como é que... Claro que falho bem fácil de Deagle para fim de back para que tal. Aqui minis... Eu levo, onde é? Estou a ir buscar, estou a ir buscar. Se roubas, não, eu levo. Anda cá, anda cá, anda cá. Caíba. Anda cá, ué. Puto, eu tenho que ir comer. Pô. Mas já eu fico aqui, bem acampadovski. E se abre aí que é para ficar debaixo. Ficas aí além? Já. Vá, até já então. Toma aqui balões para ti.